sintonia, troca de experiências e um bate-papo descontraído sobre Espiritismo na sua manhã. Deusa Nogueira explica a mediunidade em nosso dia a dia. Começa agora na sua Rádio Rio de Janeiro, o programa Conversando sobre a Mediunidade. Olá, amigos ouvintes da Rádio de Janeiro. Estamos nós, mais uma vez, conversando sobre a mediunidade. E para a gente, assim, bem aproveitar esse tempo nosso, estamos nós falando sobre a mensagem. Sobre a mensagem que está no Livro dos Médiuns, no capítulo 31, que fala das dissertações espíritas. Estamos nós falando de algumas mensagens relacionadas às reuniões espíritas. E hoje, né, nós vamos ler a mensagem de São Luís, que é a mensagem 17. E logo após, nós teremos a fala de duas companheiras assim muito queridas mesmo, fazendo um convite bem especial para todos nós. A mensagem 17, do capítulo 31, fala assim: meus amigos, deixai-me vos dar um conselho, pois caminhais num terreno novo e, se seguirdes a estrada que vos indicamos, não vos transviareis. Tem-se-vos dito uma coisa muito verdadeira e que gostaríamos de relembrar. É que o Espiritismo é unicamente uma moral e que não deve sair dos limites da filosofia, se não quiser cair no domínio da curiosidade. Deixai de lado as questões das ciências. A missão dos Espíritos não é resolvê-las, poupando-vos do trabalho das pesquisas, mas de tentar-vos tornar melhores, pois é assim que realmente progredireis. E essa colocação de São Luís, ela é bem útil para todos nós, que a gente às vezes confunde um tanto a ciência espírita com a ciência oficial. E o próprio Kardec fala lá em A Gênese que se a ciência oficial, se a ciência material descobrir alguma coisa que venha desmentir o postulado espírita, que o Espiritismo se adeque a isto. Mas ele não coloca para nós espíritas essa posição, né? É dessa perquirição. É claro que quem é cientista e é espírita, temos o nosso Fábio Filipe lá da USP, temos vários companheiros, tudo bem, ele vai exercer a sua função. E muitas vezes até no exercício da função, ele dará contribuições para a doutrina espírita. Mas ele nos traz a questão do móvel da casa espírita. Ele vai trazer para nós a questão do objetivo da casa espírita. Então é isto que a gente tem que estar muito importante. Para quê? Para a gente não entrar no domínio da curiosidade. E aí a gente vai observando sempre que o fenômeno é o meio, mas o fim é nos tornarmos melhores. E essa é uma grande orientação que todos nós estamos recebendo para o nosso movimento espírita, para as nossas casas espíritas. Quando Kardec fala do método, e nós já falamos, primeiro ele diz, eu tenho que ver se a criatura ela tem essa ideia espiritualista, se ela se crê como espírito imortal, porque senão é perder tempo. Querer oferecer o fenômeno para que o outro se convença, ele vai cada vez ficar mais incrédulo. E aí a gente tem que sempre pensar muito, né? Pensa muito. São Luís é esse guia da Sociedade Parisiense de Estudos Espíritas. E quando ele fala em reunião, ele vem falando em casa espírita. Ele vem falando desta grande necessidade que todos nós temos de entendermos a finalidade da casa espírita. Necessitamos estar assim bem antenados com aquilo que a casa espírita se propõe, porque senão
E ele fala em determinado momento: não peçamos ao Espiritismo aquilo que não é o seu móvel, aquilo que ela não tem que dar. E aí, amigos, em função dessa orientação, em função da nossa saudade das casas espíritas, que nós teremos hoje a fala, né, o áudio de duas companheiras. Duas companheiras que fazem parte da organização do 11º Encontro Espírita das Casas Espíritas no Centro Espírita Leon Denis, que é um encontro, né, assim, muito interessante, muito instrutivo, muito importante para o nosso entendimento, para a nossa edificação. Tanto nós que dirigimos ou participamos da organização das Casas Espíritas, quanto aqueles outros que chegam à Casa Espírita buscando alguma coisa. O que é que a gente pode buscar, não é? Qual é a minha postura enquanto alguém que está nos setores? Qual é a minha postura? Então, né, a gente vai ouvir um pouquinho a nossa querida Helena de Fátima. Muito bem-vinda, Helena, ao nosso Conversando sobre a Mediunidade na nossa Rádio Rio de Janeiro. Bom dia, amigos da Rádio Rio de Janeiro. Meu nome é Helena de Fátima. Estou falando em nome do Centro Espírita Leon Denis para o 11º Encontro Espírita das Casas Espíritas, segundo Jesus e segundo Kardec. Então, é um encontro que nós fazemos em forma de fórum de debates. Então, nós estudamos e apresentamos a Casa Espírita nos seus vários aspectos. Aspecto doutrinário, aspecto mediúnico, aspecto administrativo financeiro. Então, nós fazemos centros de interesse. Então, para o aspecto mediúnico, então tem vários centros de interesse para esse aspecto e também para os outros aspectos. Esse ano vai ser online, né? Porque não pode ser presencial, mas nós estamos realizando, cumprindo o calendário, que será agora no dia 14 de junho. Vamos fazer ele online, vamos fazer uma live com os apresentadores e apresentaremos, em primeiro momento, a apostila, o conteúdo. Nós estamos trazendo, muito interessante, estamos trazendo o caso de Sansão para o aspecto doutrinário, como ele conseguiu, no ato do desencarne, romper, a primeiro passo, o corpo, né, a saída do corpo, e menos de 8 horas ele estava se comunicando com Kardec e a equipe de Kardec, por eles terem sido já, isso ter sido um planejamento, tudo acertado. Então ele vem mostrando o que levou ele a conseguir essa evolução, através dos estudos, através do trabalho de divulgação da nossa querida doutrina espírita. Então, nós trazemos do livro de Said, de César Said, no capítulo 5 e 6, Atitude Espírita. Então, nós vamos estar debatendo sobre atitude espírita. Bem, amigos, então já vimos, né, o convite feito pela nossa amiga Helena. E agora a gente vai ouvir uma outra companheira, que muitos de nós são muito saudosos, a nossa querida Amália Cordeiro. Ela vai falar para nós um pouquinho mais acerca deste encontro. Bom dia, ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, queridos amigos. Eu sou Amália Cordeiro, faço parte da equipe do Encontro das Casas Espíritas, que realizamos no Centro Espírita Leon Denis, no mês de junho de cada ano. Nesse momento, nós estamos aqui para falar um pouco do nosso 11º encontro, que será realizado agora no dia 14, no domingo, de 9 às 12 horas, no Centro Espírita Leon Denis, online, como está sendo realizado todo o trabalho, né, atualmente, por esse processo que estamos todos passando na humanidade, na sociedade. Mas estamos aqui para convidar a todos para acompanhar esse trabalho, que será muito interessante,
que para esse encontro é a primeira vez que está sendo realizado em online. Será feita uma live onde estaremos participando, né, aqueles que vamos expor o trabalho, teremos uma palestra onde vai expor o tema, que será perguntas, respostas, destaque e atitudes espíritas em cima da obra, o Centro Espírita, uma crítica construtiva do César Said, onde nós estamos desenvolvendo um estudo orientado pelos benfeitores da nossa casa, que utilizássemos essa obra. E estamos já no segundo ou terceiro ano utilizando essa obra, e esse ano nós estamos trazendo o tema de atitudes espíritas na casa espírita. E esse trabalho do Centro Espírita Leon Denis, que todos, ou quem conhece, sabe que são trabalhos realizados sob a orientação dos nossos benfeitores espirituais. Então, eles desenvolveram esse encontro durante esses 10 anos, estamos no 11º ano, são 11 anos, né, que a gente realiza. Eles organizaram uma forma de nós aprendermos, a nós todos e principalmente os dirigentes de casas espíritas, no processo de uma organização, de todo um trabalho que se realiza na casa espírita. E que nós precisamos nos unir no aprendizado, no entendimento de como que se processam os trabalhos na casa espírita. Por exemplo, nós desenvolvemos sempre esse trabalho orientado pela espiritualidade nos aspectos doutrinários, nos aspectos mediúnicos, nos aspectos administrativo e financeiro, e também até dentro do aspecto doutrinário, nós temos a evangelização infanto-juvenil, que também será trazido no encontro. Então, é muito importante que nós nos unamos, né, nesses aprendizados, né, dessa doutrina abençoada, que vem ajudar-nos até a valorizarmos a casa espírita que a gente frequenta, a casa espírita que está na nossa vida como um pronto-socorro, como uma âncora, né, de salvação e de proteção, porque traz essa doutrina que nos orienta. Então, nós temos esses aspectos todos a serem trabalhados. Por exemplo, nós vamos trabalhar no aspecto doutrinário, o padrão evangélico, estudos doutrinários, divulgação da doutrina, evangelização, como a gente já falou. Vamos tratar, por exemplo, no aspecto mediúnico, né, tratamento espiritual, atendimento fraterno, a irradiação, reuniões públicas, visitas aos lares, no aspecto administrativo financeiro e assistencial, né, como lidar com assistência fraterna, como lidar com essa parte tão complexa na casa espírita, que é administração e finanças, né? Tudo isso o encontro se propõe a trazer, inclusive com exemplos, né, que vamos utilizar esse ano. Vamos trazer o exemplo de espíritas, atitudes espíritas. Nós temos, vamos trazer exemplos de Sansão, da Condessa Paula, de um caso que foi tratado na nossa casa, que a gente chama o caso Flora, dentro da busca que as pessoas fazem da casa espírita, né, buscando cura, buscando, né, alívio para as suas dores e aflições, até mesmo com essa visão da busca da cura,
Mas como que se processa isso no centro espírita? Centro espírita não faz milagre. Existe todo um trabalho, todo um processo a ser cumprido, né, para que a pessoa entenda o que é verdadeiramente um tratamento espiritual. E é isso que a Casa Espírita, o Centro Espírita Leon Denis, nesse trabalho tão grande que todos conhecem, né? Quem conhece o Centro Espírita Leon Denis, no trabalho da divulgação da doutrina espírita em todos os aspectos. E é interessante, sim, na nossa casa, que nós observamos essas orientações tão necessárias de particularidades que nem sempre a gente encontra. Muitas vezes a gente encontra companheiros, né, das casas espíritas que não sabe lidar com isso, não sabe lidar com aquilo. Como é que eu faço isso no trabalho mediúnico? O que eu tenho que fazer para poder, por exemplo, atender, fazer o atendimento do socorro espiritual, lá das chamadas desobsessão? Eu preciso estudar para isso? É preciso ter estudo para administrar uma casa espírita, ter conhecimento da doutrina espírita, para lidar com a parte financeira? Eu preciso ter conhecimento espírita? Lembremos que estamos falando de atitudes espíritas. E é isso, meus irmãos, que eu estou trazendo para vocês, fazendo esse convite, porque é uma necessidade muito grande, todos sabemos. Primeiramente, aplicarmos o amor a Deus sobre todas as coisas, amor ao próximo como a si mesmo, principalmente, faça o outro aquilo que deseja que o outro te faça. Então, é papel da Casa Espírita, ao aplicar esta lei, esse ensinamento de Jesus, fazermos essa troca. Uma casa espírita tem que aprender com a outra casa espírita. E é esse o objetivo que, inclusive, está muito bem orientado no Livro dos Médiuns pelo nosso tão querido Allan Kardec. Então, que possamos, queridos companheiros, no domingo, voltar a nossa atenção para esse encontro, né, online, que será muito gratificante para todos nós. E lembre, com evangelização, vai ter a parte da evangelização. Então é preciso que nós também observemos essa necessidade nas casas espíritas. Não parar o trabalho em nenhum setor. Todos precisamos estar unidos. Que Deus nos abençoe e domingo contamos com todos vocês. Um grande abraço. Bem, amigos, então estamos todos nós convidados para essa live. Para essa live a gente pode assistir pelo site, né? www.celde.org.br, Celde ao vivo, ou pelo YouTube, Centro Espírita Leon Denis. E a gente vai poder baixar a apostila. Nós teremos, como já foi falado, a evangelização, né, para as crianças. Teremos os companheiros que farão uma alegria muito grande para o nosso coração. Nossos amigos, irmãos, Hélio Washington, que está presidente do Centro Espírita Leon Denis, Luiz Carlos Dalla Rosa, Mário Coelho, Paulo Henrique Amorim, né, Amália Cordeiro, Helena de Fátima. Então nós teremos um momento assim, pergunta, respostas e destaques. E o tema, ele é interessantíssimo, que é a questão de atitudes espíritas. Que atitudes eu tenho, eu posso, eu devo tomar dentro da casa que me acolhe? Como é que eu, como frequentador da casa espírita, posso entrar nessas orientações que estão aqui no Livro dos Médiuns? Como é que eu me posiciono como usufrutuário da casa espírita? Então, são pontos importantíssimos, interessantíssimos para a nossa meditação, para o nosso posicionamento. Então, estamos todos nós, comunidade espírita, né, convidados para essa live do 11º Encontro Espírita das Casas Espíritas, oferecido pelo Centro Espírita Leon Denis.
E essa edição irá ao ar no dia 14 de junho, domingo próximo, de 2020, das 9 às 12 horas. Com certeza, seremos sempre assim muito bem-vindos, muito queridos, né? Para esse movimento generoso de Jesus através da doutrina espírita, através da casa espírita. E com certeza, teremos um momento de paz, teremos um momento de luz, teremos a evangelização para a criança e o jovem. E como disse a nossa Amália, nós não podemos parar. Nós temos que acompanhar a lei do progresso. E essa lei do progresso nos diz o quê? É momento de trabalho, de nos adaptarmos à nova tecnologia, de aprendermos, de entendermos a doutrina espírita, tirarmos do pontinho restritinho, que era a nossa casa, o nosso grupinho, e agora nós estamos sendo convocados a levar a doutrina espírita para o mundo, para todos aqueles que quiserem. Então, que tenhamos momentos de muita paz, de muita alegria, de muita compreensão. Que o Senhor Jesus muito nos abençoe nas boas decisões que estamos tomando. Deusa Nogueira explica a mediunidade em nosso dia a dia. Programa Conversando sobre a Mediunidade.